vez. Ele vai pular de novo, olha lá, amor, isso. Ah, bonitão, você não vai escapar, não. Olha esse, olha o tamanho desse. Olha que o show dele tá dando, mano. Ô, bonitão. Vem cá, menino, você não vai escapar, não. Vem cá, não tá bom, não. Vem cá, bitelão. Garotou você, ah, isso não escapa, não, filhote. Olha o tamanho desse bicho. Um azulão. Que pelo amor de Deus. Puta que lamento. Espero não ter que matar ele, porque pegou na guelra. Ah, escapou, escapou. Filma aí, amor, que eu tô soltando ele. Vem cá, bonitão. Pera aí que eu vou soltar você. Charutou. Ai, tadinho, o bicho tá sangrando. Calma, calma. Aí, amor. Pera aí. Ai, solta ele. Pera aí, amor. Olha o tamanho desse bicho, ó. Segundo, hoje é o terceiro do dia. Um amarelo bonito, um azulão bonito, aliás. Olha que bonito. Então, vambora. Vamos soltar você. Vamos lá. Vou soltar você que chega. Você nadou muito já. Vamos ver quantos quilos deu. Esquina.